O ex-senador e hoje lobista Cássio Cunha Lima disse esta semana que não me conhece, nem poderia me conhecer. Ele saiu de Campina há mais de 22 anos e a partir daí só volta à cidade em época de eleição, igual a Copa do Mundo, que só se vê de 4 em 4 anos. Nossas trajetórias são muito diferentes. Enquanto o ex-senador se dedicava a fazer lobby em Brasília, eu me dedicava a cuidar das pessoas em Campina. Eu sou médico, ele é apenas um lobista. Na Covid fui para a linha de frente, combatei a doença, depois na Secretaria de Saúde e impulsionei o Opera Paraíba. Só em Campina fiz mais de 30 mil cirurgias. Criei o programa Coração Paraibano, salvando milhares de campinenses do infarto. E quando eu me identificava cada vez mais com a vida e o sofrimento dos campinenses, sobretudo os mais humildes, o ex-senador se misturava com os grandes empresários, que poderiam até pagar por algum lobby. Hoje estamos em polos opostos. Campina me conhece pelo trabalho que aqui desenvolvi. Ele não conhece mais Campina. Ele, que mora em Brasília e São Paulo, defende o pior prefeito da história da cidade. Eu represento o sentimento de mudança de Campina. Defendo a libertação do peso de uma panelinha que vive às custas da cidade há 42 anos. A vida puniu e continua punindo o ex-senador e hoje lobista. Ele foi 3 vezes cassado, pelo TRE em 2008, pelo TSE em 2009 e por Campina em 2018. Quando não conseguiu se eleger senador, a cidade vai lhe aplicar agora a 4ª cassação, com a derrota fragorosa desse grupo dos 42 anos. E eles pressentem tanto a derrota que a família Cunha Lima se mudou novamente para cá. O único lobby que Campina aceita hoje é o lobby da mudança. Campina quer mudar, Campina vai mudar, sua vida vai melhorar.